E aí, galera, Shaft novamente na área. A gente vem com mais uma partida de oitavas de final. Agora nós, novos jogadores que vão colocando a mão nessa etapa. Joga Rubinstock, o player finlandês reserva da equipe vice-campeã mundial de 2017, chamada de Rubinstock. Joga com a civilização dos. Vamos conferir aqui agora, ele não aparece aqui na sua configuração, dos malaios. Contra o chinês CL, o cara que gosta de ser agressivo até não poder mais, com a civilização dos bizantinos. Etapa oitavas de final do torneio chamado de Masters of Arena 5. São 16 players nessa etapa do torneio e eles buscam vaga para as quartas de final numa melhor de 5 games. A gente vai conferindo todo o expertise dos melhores players em atividade na modalidade 1 versus 1 no cenário mundial do clássico Age of Empires. Vamos conferir civilização de skirmes, mais piques, camelos e também toda a parte possível de Monkey Rush numa das melhores civilizações, na minha opinião, do Age of Empires, a civilização defensiva chamada de Bizantino. Se você duvida, olhem só que interessante, ela é chamada de civilização defensiva, que vocês podem conferir, eu coloco no mouse, porque todo o seu portfólio é focado para defesa. E para quem já é inscrito das antigas, sabe que defesa é uma coisa que eu não gosto de fazer. Basicamente, quando eu jogo de bizantinos, é o estilo de gameplay que eu mais gosto no Age of Empires, é o estilo defensivo. Cada jogador tem uma técnica mais aprimorada e a defesa é o meu gosto pessoal. Não é que é o meu estilo melhor, mas é sim o pessoal que eu mais gosto. Eu gosto de trabalhar com bases compactas, pensando sempre Castle para a era imperial. Mas quando dá pra gente jogar ofensivo, a gente joga assim ofensivo, mas o meu portfólio melhor é no estilo defensivo. Civilização dos Malaios, do chinês, do player adversário chamado de Rubinstock, melhor dizendo, é a base de padres e também toda a parte de elefantes, e também passa de era mais rápido. É uma bela civilização para trabalhar no mapa de água, em função de você ter todo o esquema de pesca infinita. Vocês podem ver ali a preocupação do player chamado de CLGA para evitar a técnica de torres. Ele precisa fazer exatamente dos dois lados ali para evitar que o player adversário venha, pessoal, em função que o Rubinstock fez isso contra o player adversário chamado de Terror. Ele, o cara que eliminou o Terror, então tem que ter cuidado. O Rubinstock mostrou isso e os jogadores estudam entre eles as estratégias. Então vamos conferir, galera. O CL ele já tá se organizando para não sofrer nenhuma questão de torres. Vamos conferir se o seu adversário já vai começar a fazer alguma movimentação com a técnica de torres dos Malaios. Ele vai ali fazendo o fechamento econômico. Vamos conferir qual que vai ser, pessoal, a jogada do jogador que eliminou um dos favoritos ao título no torneio. Ele já vai compactando eco, ele vai trabalhando ali com a parte de barraca, o jogador chamado de Rubinstock. Ele faz ali agora a sua outra coleta de recursos ali, o jogador chinês CL. Vamos analisando todo o processo de evolução e construção no mapa de arena. Me parece que vai sim a técnica de Monkey Rush, o player chamado de CL. Ele é agressivo, ele faz isso nos torneios de arena. Ele mostrou já nos games anteriores e agora ele vai, pessoal, também trabalhando aqui na repetição. Dois jogadores com estilos um pouco diferenciados. O CL é agressivo e o Rubinstock ele trabalha com bases mais defensivas. Vamos analisando aqui agora. O Rubinstock conseguiu rebater todas as estratégias defensivas dos seus adversários, que foram, na verdade, ofensivas. Ele bateu muito bem e conseguiu reverter as vantagens que os seus adversários tinham. A gente vai cumprindo agora aqui. Total de 29 para Rubinstock, 27 ali. O seu adversário deve estar fazendo a parte dos scouts ali pelo meio do mapa com a civilização dos Malaios. Ele clica com Pop 28. Vamos analisar qual que vai ser, pessoal, a continuidade do jogador da cor azul chamado DCL. Ele vai ali navegando pelo mapa. Vamos fazendo a conferência. Ele faz 3 apenas ali. Agora ele coloca pelo menos de 8 a 10 views ali para questão de estratégia em função de localização ali de possível Monkey Rush. Ele vai ter que fazer barraca,
pra soltar os piques, pessoal. Então, piques mais a parte dos monks ali pra fazer um monk rush mais agressivo possível para o jogador chamado de CL. E já vai aproveitando que os picks são 25% mais baratos. Vamos cumprir ali agora toda a sua jogada. Tem um scout que fica com 3 de HP ali. Como a gente confere agora, ele já coloca o pick ali pra dar aquela passeada no meio do mapa. Vamos analisar como que vai acontecer o restante da estratégia do player chamado CL. É uma base que vai de dentro pra fora. Os monges vão atravessar o mapa. Ele vai ter cuidado de colocar os picks lá pra proteger, como a gente confere as relíquias. Então ele já começa a trabalhar aqui de forma estratégica. A única forma aqui pro seu adversário rastrear e monitorar seria trabalhar com a questão de arqueiros, galera. Então não é o que acontece. Vai fazendo o up ali de Sentence, vai fazendo o up ali dos seus monges. Tem que ter cuidado. Deveria de ter, na minha opinião ali, ter cuidado o HP, curado o HP do seu scout. Mas não é o que acontece. Vamos analisar ali agora a proteção com os, ali com os scouts. Ele vai ter cuidado. Vamos analisando ali agora a parte lá de movimentação. Aquele monkey já vai sofrendo ali pela base lateral esquerda. Já começa a fazer os monges aqui com 3, como a gente confere. Parte de mosteiros, o player chamado DCL. Ele vai sendo aquela briga agora de ataque versus defesa no mapa de a arena. Vamos fazendo toda ali a análise, como que a coisa vai acontecendo, vai fluindo, pessoal, pelo campo de batalha. Ele já vai agora soltando mais uma workshop pra defender. Ele vai full pix mais os monges ali, o jogador da civilização dos bizantinos. Tem que ter cuidado. Malaios tem a tecnologia de Redemption, que seria a redenção para você converter as unidades militares como workshops ali, a parte de mangonels e derivados. Vamos fazendo a conferência, ele vai soltando vários monges. Ele tem agora, como vocês conferem, 2 spots de gold aqui. E cerca de mais ou menos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, uns 14 views ali, pessoal, mais ou menos coletando para você fazer o Monkey Rush. Lights por parte do seu adversário. Tem que ter cuidado ali agora, porque os lights são facilmente ali convertidos. Vamos conferir ali agora os picks para tentar cuidar toda a parte de conversão. Vamos conferindo como conversava. O player chamado CL, ele é agressivo. E o Rubinstock sabe se defender, galera. O Rubinstock, ele sabe se defender. Vamos analisando, já tem ali uma torre na sua base. Já vai começando a ter um prejuízo violento aqui, econômico. O jogador adversário chamado DCL, ele tem que ter cuidado. Essa estratégia, apesar de ser eficaz, ela tem que ser muito bem rastreada, senão não compensa você ter um gasto absurdo com a civilização dos bizantinos. Falando em tecnologia de conversão, os mosteiros não são convertidos. Os mosteiros, eles não têm ali, pessoal, a capacidade de serem convertidos pelo seu adversário. Então é uma das construções que não são convertidas, assim como castelos, assim também como a questão dos centros e algumas outras. A gente vai comprando ali agora a briga pro Rubinstock manter ali aquela torre pra se defender. Só que vem jogando ali dentro pra fora o CL, galera. O CL vai ali tendo cuidado, vai monitorando muito bem ali a questão do gold. Ele tem um total de 3 relíquias até o momento. Ele tem a quarta relíquia ali. Vai sendo aqui agora agressividade total, tentando atacar. Pop para o CL de 54, 4-3, a pop total do player chamado de Rubinstock. Vamos analisando ali, consegue defender com a parte da sua torre ali, o jogador chamado de Rubinstock. São vários lights convertidos, muitos monges, cada vez vai sendo mais monges. E agora ele vai para a tecnologia de Redemption. Ele vai ocupando ali, é um total de 475 de gold. É uma tecnologia muito cara para você upar a parte de Redemption. Ele vai ali convertendo os monges do seu adversário com a tecnologia de penitência. Vamos analisando aqui agora na lateral esquerda os lights. Ele tem ali um total de 3 relíquias. O seu adversário, me parece que ficou apenas com uma das relíquias. Já vai para Imperial, vai subir o castelo avançado, o jogador chamado de CL. Pop de views para o Rubinstock é maior, 42, só apenas 5 views a mais. É pouca coisa. A dificuldade é essa, ele pegou e comprou pedra, pessoal. Vamos analisar agora onde que vai subir o castelo, ali embaixo do centro do seu adversário. Vem trebuchê. Só que olhem só a sacada que vai fazendo estrategicamente ali o jogador adversário chamado de CL. Ele vai largando agora aqui mais um castelo ali pra
questão do... de subida pessoal ali do seu adversário. Vamos conferindo como é que a coisa vai acontecendo. Vai tendo agora aquele view pra tentar subir mais uma torre ou consertar aquela mangonel, galera. Ele vai atravessando ali pra soltar, vai perdendo muitos views. Vamos conferindo como é que o Robstock vai trabalhar. Tá longe, pode ser GG, galera. Vamos conferir. Bela partida inicial do chinês CL. Vamos ver o que ele vai aprontar. Olha só as conversões. Ele tem que upar as torres. Vamos conferir agora como é que vai ser a saída ali para o chinês na parte estratégica. 29, vamos conferir se vai dar GG ou não, pessoal. Vamos conferir. Continua o Robstock ali tentando pela pressão. Inclusive tem mais views ali. O CL tem total de 36. Vamos analisar como é que vai funcionar a sequência, pessoal. Pressão total. Ele tem agora acesso a soltar basicamente ali trebuchês. Vamos ver a pressão do Robstock. O Robstock não tem pedra aqui fácil. Olha a situação. GG, aquilo que eu falava, não tem. 1-0 para o chinês CL na primeira partida entre os dois jogadores. Então é isso aí. Caso você gostou do vídeo, comenta e dê like. Até a próxima.